Hugo Ramos, terceiro lugar, ele está contente, estava ali atrás, ele está contentíssimo. Vamos embora, o atmosférico, olha aqui, o espetáculo final, fumo branco, fumo preto, duas preparações completamente diferentes, mas estão aqui pelo mesmo propósito, que é competir e levar o drift ao mais alto nível. Exatamente. Bem, malta, bom dia, dia 2 aqui no Mundo do Drift, como vocês viram e estão a ouvir, hoje é as batalhas 2-2 aqui no drift. Se ontem foi bastante porreiro ver um carro cada vez, hoje os dois na pica, olha para isto. Assim, 2-2, a conversa é outra, a conversa é outra. Portanto, vocês fiquem por aí, hoje vai ser um dia, diria eu, que gosto mais de ver os carros lado a lado, um dia de mais ação. Não sei o que é que vocês preferem, se preferem ver 1-1, se preferem ver esta pica de 2-2. Mas eu prefiro ver eles 2-2. Já estão mais dois na pista, ainda é cedo, são 10 da manhã. Isto é a altura de treinos, eles estão a fazer umas passagens de aquecimento, mas cá para mim isto não é aquecimento, isto é mesmo a derreter. Os homens andam sempre de estalo. Olha para isto. Andam sempre de estalo. Mas fiquem por aí, eu daqui a pouco vou ali para o live stream. A malta que está a assistir via YouTube tem-me ouvido no live stream. Mas vou-vos deixar com umas passagens, com o máximo de passagens que conseguir fazer, hoje está com umas filmagens da malta aqui 2-2 e desta batalha, que é o mais interessante, é vê-los ali mesmo a lutar pela proximidade e tudo ao máximo. Vai, malta, fiquem por aí, subscrevam já, deixem já o like, vou deixar também aqui as redes da malta do Drift na descrição e bora lá ver estas battles! Thank you.
Bem, Giló, falta portuguista ou não? Terminamos agora o semi-pro. E agora vamos ao melhor. Vamos, ao almoço. Vamos, agora do, vamos agora almoçar para a tarde sermos. Ser a final, não é? Ser a final dos semi-pro e os brutos. E os pro. Os outros é que vai ser. É, aquelas preparações que a malta tanto gosta de ver dos, dos 700, 800 e 1000 cavalos. Vai ser agora da porta tarde, portanto, todas estas filmagens que vocês tiveram a ver destas passagens, estes drifts à bruta, eram, pareciam, os top pros, mas são top na mesma, mas ainda era a classe semi-pro, porque o melhor vem agora a seguir, que são os pro. Fiquem por aí, a gente vai almoçar e já comentamos aqui a, os pros. Bem, almoço feito, não nos deixam almoçar, ó Gil. Ainda a gente está a almoçar, já estes gajos estão... Ah não, eles nem dormem. Nem dormem bem. Já fizemos ali um almocinho, agora vai ser a final, como eu estava a dizer, dos semi-pro, e vamos passar para os pro. Eu agora vou novamente ali para a locução, para o live stream, e o meu amigo Gil, meu cameraman de serviço, vai andar aqui ao mais alto nível a documentar aqui a malta a escacar a pedra. O staff. E depois, claro, com o copo ao lado, não é? Se este copo continuar assim vazio, as filmagens vão estar tortas. Então vai, fiquem por aí, vamos ver a final dos semi-pro. E vamos ver os canhões a sério. Os canhões da bruta. Ok, vai, sigam aí o conteúdo. O amigo Gil vai se agarrar aqui à xixa. À xixa. E vai-te comentar aqui a moda ali do drift. Vai. Daqui, mas pronto, eu estou a gravar. Olá! Estou a gravar este vídeo sem ver as filmagens do Gil. Só vai sair porcaria de saudade. Vai, fiquem bem, um grande abraço e um grande gajo.